Galera do meu canal, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui na casa do meu primo. Tô tentando pegar um saltigaminha ali. Está ali minha gaiola. Vou deixar plantar de lado. Onde tem um saltigaminha que tá descendo pra comer ali. Vou ver se eu pego, galera. Eu vou mostrar pra vocês, ó. O cavalo que tem, o cavalão besta, que é uma fêmea. Coisa mais linda. Oi! Já vou! Olha, galera. Besta muito linda. Muito linda, galera. Ela tá ali. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se eu pegar o saltigaminha. Oi! Se eu pegar o saltigaminha, eu mostro pra vocês, galera. Depois. Então hoje eu posto vídeo. Falou, galera.